Vou te ensinar a fazer a melhor receita de café cremoso da vida. E é super fácil e rende muito. Você só precisa de 50 gramas de café solúvel, 2 xícaras de açúcar e 250 ml de água fervendo. Coloca tudo na batedeira e você vai bater por cerca de 10 minutos ou um pouco mais. O importante é dobrar de tamanho e ficar nessa consistência aqui. Chegou nessa cremosidade? Então tá pronto. É só colocar num potinho e levar no freezer. E aí, sempre que você quiser tomar, é só esquentar o leite bem quente e colocar ele. Coloca na intensidade que você gostar e tá pronto. Rende bastante, pode ficar até 3 meses no freezer. E sério, é o melhor café que você vai tomar e um custo-benefício maravilhoso. Já salva essa receita para você não perder ela, curte esse vídeo, comenta aqui o que você achou da receita e é isso, beijos e tchau!